En una casa donde constantemente ocurrían fenómenos paranormales, el joven que ahí vivía decidió registrarlos en video, y esto fue lo que grabó. Aparentemente parece que tá tudo normal. Vocês viram? Tinha um menino aqui dentro. Cara, tinha um menino aqui dentro. Acendi a luz do banheiro. Cara, eu tô tremendo, cara. Tô com muito medo. Aparentemente não tem nada no banheiro. Tem ninguém aqui.